Só moto da hora aqui, ó. Olha essas motos aqui. Loja oficial aqui, ó, da Marabá Forasteiros, que é o grupo aqui de Marabá, ó. Só motozão, olha essa. Essa é a Track 900 GT, ó. Olha essa máquina aqui, ó. R1250. Olha como é top. Tu é doida. Olha essa daqui, que moto é essa daqui? É a Z900 Kawasaki. Como é bonita, né? Olha essa outra aqui. É o grupo Marabá Forasteiros aqui. Só motozão, ó. Ó. Só motor bruto. A MT-03.